Eu trabalhava em marcas e então a gente estava a fazer uma campanha para uma marca, não é? E naturalmente investigávamos muito, então contávamos um pitch, investigávamos muito aquela marca e passávamos depois 2 meses, pá, se eram pensos higiénicos, nós levávamos como pensos higiénicos durante 2 meses. Ou se era, sei lá, cervejas que estávamos a levar. Pá, e a gente está mesmo muito bem trabalhado, porque, pá, e nós víamos nas contas entre nós que nós recebíamos consoante os clientes que trabalhávamos, porque eu trabalhava um cliente concreto, estava sempre a receber a informação da concorrência, ou eu trabalhava um cliente concorrente, pronto, está a receber completamente a tua informação, por isso é isso, mas isso estupidifica-nos, mas nós também procuramos isso, nós vamos atrás disso e estamos a autoalimentar o algoritmo, não é?